Pessoas lindas, então eu estou aqui para vos falar de onsen, que deixam o cabelo maravilhoso, a pele maravilhosa e reluzente. Onsen no Japão são a melhor coisa que há para a vossa saúde. Não é à toa que este povo começou a meter-se de molho em águas termais vulcânicas quentes há mais ou menos uns 2 ou 3 mil anos e continua a fazê-lo todos os dias. Então, o que é que vocês devem saber para beneficiar desta cultura toda da Sonsa? E deixem-me fazer aqui um jeitinho para me pôr mais confortável. Então, neste momento eu estou no quarto, mas eu já vim da Sonsa. E o que eu tenho para vos dizer é o seguinte: escolham alojamentos que tenham as onsen, as termas tradicionais japonesas,
e que canalizam para dentro do alojamento as águas termais vulcânicas. Sim, isso existe. Então, vocês podem ir a sítios onde a água termal vulcânica vem à superfície e têm lá uma onsen, ou podem ficar em alojamentos que também estão localizados perto dessas fontes e que puxam as águas vulcânicas para dentro do alojamento, eventualmente até as ionizam ou enriquecem com outros minerais. Doseiam também a temperatura, ela vai à superfície para aí a 70 graus, não é? E depois eles doseiam a temperatura e fica a 40, 41 mais ou menos. Isso seria o ideal. Mas mesmo que não consigam isso, porque esses alojamentos de facto são mais caros, são mais procurados, esgotam mais depressa, mesmo que não consigam isso, fiquem pelo menos nos sítios onde essas fontes termais existem e depois saem do vosso alojamento e vão a uma onsen que não tem alojamento, que isso é perfeitamente possível de fazer e é muito barato. Normalmente são coisas como, sei lá, 1.200 ienes, que é qualquer coisa tipo menos de 10 euros, para vocês utilizarem as termas. E eu acho que vale mesmo a pena. Aquilo que assusta um bocado as pessoas é coisas como: ah, mas tem que ser sem roupa. Sim, claro que tem que ser sem roupa. As regras do sem roupa fazem sentido, porque se vocês utilizarem fato de banho ou calção de banho, por causa da temperatura da água e das propriedades da água, pode danificar a vossa pele e o próprio tecido e aquilo tudo. Além disso, é simplesmente a cultura. A cultura japonesa é assim. Vocês usam onsen sem roupa. Está dividido por géneros. Há sítios onde vocês podem, se tiverem essa disponibilidade, banhos privados, pagar mais para utilizar a onsen só o casal ou só a família. Mas essas já são muito, como é que eu ia dizer? Essas já são muito modernizadas. Estão a ver? Porque isso não é a cultura japonesa normal. Sim. Ok, se nós formos ver mesmo historicamente, a cultura japonesa normal era toda a gente meter-se nas mesmas termas. Homens e mulheres tudo junto. Só que depois houve várias leis que proibiram isso, porque começaram a perceber que isso estava já no período Edo, no final do período Edo e, sobretudo, no governo Meiji, já houve as primeiras regras para tentar dosear aquilo que era, de facto, o comércio desse tipo de serviços. Mas depois, forte mesmo, a regulação foi no pós-guerra do Japão. Aí, basicamente, deixou de haver mixed bathing, a menos que não haja mesmo nenhuma alternativa ou que seja simplesmente uma onsen natural, de que nem sequer tem bilheteira, que nem sequer paga entrada para usar, que vocês estão no meio das montanhas, que existem algumas, mas também lá está, são um bocadinho mais perigosas, não são reguladas, vocês nem sequer sabem as propriedades daquelas águas, etc. Então, meu conselho é: não escapem à cultura das onsen quando estão no Japão, só porque acham que é muito diferente, que é muito estranho, não sei o quê. Faz parte da experiência. Além disso, se vocês andam por aí a dar ao pé todo o dia, a cansar-se, a visitar coisas giras, no final do dia sabe super bem vocês estarem de molho em água quentinha. E os japoneses são super tranquilos com outras pessoas usarem as onsen e metem conversa com vocês, o que pode parecer estranho, porque estão todos nus na água, mas metem conversas com vocês e são curiosos de onde é que vocês vêm. E nas onsen vocês têm produtos de beleza para usar, tipo shampoos, cremes, secadores, não sei o quê, têm tudo. É assim, faz parte de conhecer este país. Não fujam à cultura da onsen, ok? E agora que já estou fofinha, vou descansar muito melhor.